Fala galera, beleza pessoal? Já deixa o like no vídeo, se inscreve no nosso canal e segue lá no Instagram, mano, sami_fatal. Galera, novidades, velho. Lembrando, se você quiser comprar ou vender alguma conta, fala comigo no Insta que eu resolvo também, tá? Gente, novidade, chegou... Olha, será que dá pra upar mesmo ou é só zoeira? Deixa eu tentar aqui só pra ver se vai. Não. Ó, ladrão, querendo só roubar meus... Ladrão! Querendo roubar comidinha. Chegou potencial, galera do céu. Olha essas missões aqui. 4K500, pá, beleza. Pou! Potencial, beleza. Pou! Machado 45. Desculpa aí, eu gritei no microfone. Mano, super dano nível 7. Esse aqui eu não faço ideia do que é, mas é cartão do bambu. Meu pau no céu, tá ligado, né? Velho, chegou potencial, galera. Chegou potencial. E tem missãozinha aqui de potencial também, ó. Deixa eu ver se é muito difícil. Porra, eu tava com a missão aqui agora, velho. Ó, práticas novas também, pro pessoal conseguir upar melhor. Muito bom. Isso aqui é muito bom pra gente também, composição. Ok, ok. Deixa eu dar uma olhadinha. Cuide do seu pet. Não quero cuidar do meu pet, não. Cuide da conta. Potência aqui, ó. Nossa, chato pra caralho, mas tem que fazer, né? Necessário. Necessauros. Chato, mas necessauros. Vamos lá, sem enrolação. O que a gente vai fazer hoje, galera? Eu não sei. Mentira. Nós sabemos sim. Eu tava pensando em trocar o pet, mano. Não sei. Acho que não vou trocar esse pet, não, porque o ataque dele veio muito baixo. Só que o resto ele veio bom. Mas o ataque ele veio muito baixo. Tá, o que a gente vai fazer aqui, ó? Primeiro de tudo. Deixa eu achar... Cara, se eu te falar que eu não sei o que eu tô procurando, sem zoeira, eu não sei o que eu tô procurando, mano. Deixa eu ver se tá aqui no Banco do Real pra ver se eu lembro o que é. Ah, tá, lembrei. Não lembrei, no real. Mas enfim, vamos pegar alguns fragmentos desse aqui que a gente também vai tentar. Hoje eu tô no foda-se, eu vou tentar. Boomerzão. Nesse aqui é bom. Nossa, é louco. Lança. Deixa eu dar uma olhadinha. Cabeça, Obisky. Escudo do Barão, Obisky, que a gente não tem ainda, Barão. Beleza, Boomer. Ok, cabeça. Cabeça, joelho e pé. Agora, galera, vamos começar, vai. Tô enrolando demais vocês. Ah, tá. Eu lembrei o que eu queria fazer, não era nada disso, tá? Não era nada disso, galera. Era a roupinha requintada que inspirou. Ai, meu Deus, é esse aqui, ó. Roupinha requintada, Obisky. Beleza? 376k de FC. Agora sim, o que a gente vai fazer? Primeiro a gente vai colocar os nossos potenciais, mano. Eu tô viajandão, velho. Eu tô viajandão, foi mal aí. Vamos tentar abrir nosso orifício. Nosso não, dá conta. Nossa, ele já está aberto. Mentira. Deixa eu ver. Galera, pra quem não sabe, teve a manutenção, a atualização grande aí. Vai vir novidades. Ainda tem a segunda parte da atualização. Então vai ter mega evento, vai ter algumas coisas legais. Então eu vou dar uma aguardada em relação à recarga. Porque pode vir outra coisa melhor, né? A gente nunca sabe. Então eu vou esperar pra ver se vem algo bom. E que vai ser um vídeo, porque eu também tô sem fazer vídeo tem um tempo, né, mano? Tava com saudade já de gravar pra vocês. E daí quando eu tava louco pra fazer vídeo entrou manutenção, aí eu fiquei, não, vou fazer um videozão pra vocês. Será que abre? Eu acho que não vai abrir ainda, mano. E se pá que esse vídeo, a máxima da coisa que a gente vai fazer vai ser abrir esse orifício, então eu preciso abrir sim. Não vai abrir. É por isso que na outra vez, gente, eu não tentei abrir, tá? Porque se não for abrir agora, imagina da outra vez. Deixa eu ver se tem carta pra upar também. Nossa, mano, o churrasco tá pronto, velho. Você tá louco. Daqui a pouco eu volto a gravar aí. Daqui a pouco eu volto. Só vou tentar abrir o orifício e já vou comer lá. Minha sogra faz um churrasco com maionese. Você tá louco, velho. Nossa senhora. Enfim, vamos lá. Vou no chapéu, né? Deixa eu ver só a arma se ela tá... Não, é o chapéu mesmo. Ah, se não abrir o orifício, eu tenho um negócio pra fazer, porra. Tem um negócio pra fazer se não abrir o orifício. Coisa que não vai abrir, né? Orifício desgraçado, miserável, desgramado. Eu vou ter que esperar o mega evento, então, pra gente continuar esse vídeo, mano. Porque esse... Zero condition. Já voltamos aí, galera.
Voltamos aqui, galera. Já comi. Ai, meu Deus. Comi. Estou comido. O que a gente vai fazer aqui, então? Vamos fazer fusão, mano. Vamos fazer fusão e composição, ver o que dá e a gente faz um GVG aqui, fechou? Porque daí, quando lançar o Mega Evento, eu faço outra evolução. A gente consegue colocar. A gente consegue colocar. Meu Deus. A gente consegue colocar o nosso orifício, vai colocar mais o dano 7, a gente coloca mais em Super 6. Vai dar uma fusão legal, então isso aqui não vai ser evolução, não, tá? Fechou? Vamos tentar fazer fragmentos. Vai ser fusões de GVG. Vamos ver se consegue fazer um GVGzinho, que eu tô devendo um GVG pra vocês. Tem séculos, né, mano? Eu quero também ver como é que tá essa conta batendo, velho. Que pra ser sincero, mal tô logando, porque os caras ficam tão tempo online. É 24 horas online, velho. Vamos lá. Mandar um salve pra galerinha do grupo, né, mano? Vocês são foda demais, velho. Estamos junto. É nóis. Vou fazer uma lança, um escudo do barão, uma bênção da deusa. Não, mano, isso aqui não é uma bênção da deusa, na moral. E uma arminha dessa aqui, ó. Tá de bom tamanho já. Tchararararara. Última vez saiu um boom, né, mano? Não vou reclamar não das evoluções aqui, que tá saindo bom. Última vez foi um boober. Boober. Boober bang. Fechou. Vamos para as composições. Vou tentar essa mais 60 aqui, que é a única que falta, velho. Desgraçada, tá difícil pra ir, hein? Ó, oh, e não quer ir. Ela falou, não vou e frodas. Não vou. Ok. Agora aqui é só mais 80 pra cima. Pra cima, não tem nem como pra cima. Bora, mano. Não vai nada. Não vai nada. Desgraçado, não foi nada, mano. Pra não dizer que não foi nada. Só pra não dizer que não foi nada, galera. Que isso, hein, velho. Vamos lá, eu vou começar pelo colazinho. Que é a única coisa que a gente não precisa. O boomer também a gente não precisa, então. Ou, oh, precisa sim, ó. O boomer é limitado. Não vou tentar agora, não, mano. Porra, pra vender um boomer desse aqui é gostoso demais. Tá. Vou tentar esse Coronavac primeiro. Que é 237, né? 244, velho. Nossa. E essa Pfizer? 247? Mano do céu, eu vou pra cabeça de boi então. Uai, cadê os meus fragmentos da cabeça de boi? Mano, ah tá. Eu não tava vendo não, foi mal, galera. Desculpa. Sorry. Foi um erro. Ok, bota mais um aqui. Ok. Vamos pra lança então. O boomer. Agora vai, velho. Ó. Isso e isso. Três coisas que eu preciso demais, demais, demais. Eu vou começar por esse aqui. Que eu nunca ia imaginar que esse aqui é o que eu menos preciso. Porque esses aqui, mano, 247 de dano, cara. Acho que ninguém fez ainda, tá? Nossa, fazer uma bênção ia ser tão lindo, velho. Nossa senhora, vai benção! Não foi, não. Ok. Bora, Coronavac. Também não foi. Bora. Mano, essa Pfizer é 247. Olha só, mano. 300, que atributo é esse, velho? Meu Deus do céu, se isso aqui fosse, galera do céu. Mas não vai, né? Tá falando de mim, não tem como, né, mano? Que raiva, mano, na moral. Que raiva. Deixa eu ver como é que tá o haul, velho. Só pra gente dar uma averiguada. Tamo grandão, tamo grandão aqui, ó. Ó, eu e coruja, olha só, rapaz. Tamo junto com coruja, velho. Vou tentar um GVG aqui já. Galera, começamos aqui, ó. Chamei o parceirão. Mandei a sala, veio aqui, ó. Mandar um salve pro Black Roll já. Vamos ver quem que vai vir aqui. Assim que aparecer alguém, a gente já mostra pra vocês. Pegamos um, dois, três, quatro, cinco, seis e pegamos o Tom. Galera, vai ter live hoje, tá? 9h30, mano. Pra gente fazer a classificação de domingo. Porque eu quero participar desse negócio, velho. Eu vou me esforçar ao máximo ao vivo pra vocês. Pra eu conseguir classificar pra domingo, tá? Então hoje vai ter uma livezona top. Será que eu acerto, velho? Eu contei 14, mas tem um relevo, mas acho que pega que eu botei um pouquinho mais forte, mano. Esse pouquinho foi muito bom, tomar, meu Deus do céu! O cara é bom demais! Meu Deus, deixa o like aqui embaixo. Deixa o like aqui embaixo. Deixa o like. Galerinha do céu, compensa, mano. Compensa sim. Ó, vou mostrar um negócio pra vocês aqui, ó. Do Luna.
Só que não vai dar pra. Ah, não dá pra ver agora aqui. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, mano. É assim, ó. O Luna era uma moeda que ele tava a 60 centavos e a gente tava falando sobre. Quando o jogo lançou, a moeda foi para 5 dólares. O que significa isso? Quem comprou a moeda a 60 centavos fez 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42. Mais que 8x. O que significa isso? Eu coloquei 1.000 dólares naquela época e eu vendi a 5 dólares, eu consegui fazer mais que 8 mil dólares, tá ligado? Então, tipo assim, compensar, compensa. A questão do NFT é: o momento que você vai entrar é muito importante. Pode ser a melhor moeda do mundo. Se você entrar no momento errado, você se ferra. E qual moeda que você vai investir? Não pode investir em qualquer coisa. Então, tipo assim, por isso que a gente indica a mentoria, pra gente conseguir estar apoiando, dando ideias, opiniões para vocês, para acabar não fazendo cacá. Mas compensa, velho, compensa demais. Inclusive, eu tenho que até postar um vídeo, mano, do Elka, que ele abriu quatro contas do Bombe. Nossa, velho, será que mata? Duplo ataque assim? Eu errei, meu Deus, misericórdia, valeu-me, meu Deus! Que eu fiz, mano? Que eu fiz? Que eu fiz? O cara tá mandando pra mim. Semana que vem, última noite. Tamo junto. Nossa, o cara joga bem. Nossa, mano, jogou bem? Nossa, velho. Porra, mas eu dei uma vacilada ali. Grotesca, né, mano? Porra, não tava prestando atenção, velho. Foi mal, sorry, guys. Deixa eu só botar meu bichinho aqui pra trabalhar. Trabalhar, vai trabalhar. Nossa, mano, eu não precisava ter tomado isso, né? Não precisava. Não precisava. Eu vim pra ponta aqui, mas eu acho que. Não, se bem que ele não tem delay, então tá suave pra mim. Ainda deu uma best? Ai, meu Deus. Ai, rapazes. Nossa, falei igualzinho o carinha, hein, rapaz. Mano, eu vou vir pra cá, velho. Que eu vou ficar fugindo. Eu sou fujão mesmo, tá? Já viram aquele vídeo da porrada do Porta dos Fundos, então? Ai, tu vacila, mano. Aí tu vacila. Mano, a continha tá forte tanto que eu dei um hit no cara, tirou 14k. Um hit, mano. Imagina se desse mais, né? Cara, eu não gosto muito de ficar me escondendo, então foda-se, eu vou pro ataque. Ah, meu parceiro morreu. Putz, não tinha visto isso. Meu parceiro morreu, não tinha visto que ele morreu, mano. Pode ter dado ruim? Pode. Mas agora também ele tá na minha mira, né, velho? Se eu errar agora, eu sou muito ruim. Coisa que eu realmente eu sou, mas tá suave. Será que eu tenho um delay dele? Se pá que eu tenho. 20. 1 até 5. Tá vendo que eu ia errar? Ainda bem que eu vou debugar o delay. Dá bem, né, mano? Você é louco? O ruim sabe que é ruim, tá ligado? Dá bem, mano. Você é louco, mano. Ganhamos. Sufoco, hein, velho. Já voltamos aí pra mais uma. Agora foi GVG, mano. Meu Deus. Ó, enquanto tá procurando alguém aqui, eu vou falar com vocês sobre o Luna aqui. É o que eu tava falando, ó. A moeda agora tá quase 4 dólares. E isso aqui é altíssimo, tá, mano? Tem gente fazendo R$ 700 por dia. Deixa eu pegar o comecinho ali pra vocês verem. Pior que vai. Putz. Ó. Como exemplo, ó, dia 19 de janeiro a moeda tava valendo 1 dólar, velho. 1 dólar. Dia 19 de janeiro, não tem nem um mês atrás, tá? No dia 26 de janeiro já tava 3,45, tá ligado? Tipo, ela triplicou, mais que triplicou, tá ligado? Só de. Em 6 dias, mano. O SPG, eu tava falando com o pessoal da mentoria desde semana passada. Eu conversei com eles, eu falei, mano, ó, a moeda ela tava aqui, ó. Tava na. Foi na queda. 1,24, 1,25, até 1,30, mano. Eu falei, velho. Comprem quem tiver dinheiro para comprar, porque esse jogo é um futuro lançamento que vai lançar no caso amanhã. E eu conversei com eles e falei, velho, ele tem parceria com o Bob Crypto, ou seja, mesmo esquema do Luna, é um jogo muito hypado. Que a gente tem que olhar? O market cap dele é altíssimo, supply dele é alto, é um jogo que pode dar muito bom. Claro que tem aquele risco, né, mano? Se ele lançar com algum erro, com algum bug, com alguma coisa errada, a moeda ela pode despencar. Mas se lançar tudo certo, a moeda ela vai disparar mais ainda. Eu falei com eles, a moeda é 1,30. A moeda ela chegou a bater 2,93. 2,96, vai. Quase 3 dólares. A mesma coisa, mano. Quem botou o dinheiro praticamente triplicou o valor, tá ligado? E isso é muita coisa, mano. Imagina você investir 1.000 dólares e virar 3.000 dólares, tá ligado? É muito dinheiro, mano. Então, tipo assim, não existe possibilidade de lugar nenhum que você vai conseguir triplicar o teu dinheiro tão rápido
quanto criptomoedas, mano. É muita coisa. Enfim, velho, como tá um fake aqui, eu vou dar um pause, daqui a pouco a gente volta. Olha só, mano, pegamos mesmo os caras, pô. Eu peguei vários GVG aqui, mas tava conversando com a galera, eu nem gravei, tá? Ó, como é que faz esse cara vir GVG, ó. Ei, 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 quem for GVG é gay. Quem que aparece? Eles. Deixa eu ver se eu acerto no olhômetro. 80, foda-se. Nossa, foi quase, hein? Olha a zoeira. Ninguém viu. Ninguém viu. Ai, Deus. É, galera. Não tá fácil. Que porra que você tá. Tu sabe. Só pra ver se ele tá ligado nisso. Vai que né. Por isso que eu não vou de VG também. Mentira, o cara joga bem pra porra, mano. Mano, deu vontade de cagar agora. Esse vai ser o último, tá? Ai, ai, será que te ganho? Mano, que da hora esse Paul, mano. Na moral, que da hora esse Paul. Nossa, velho. De uma armada, velho, né? Um pandeiro sai o Pinóquio. Ah, acho que eu vou errar. Vou errar nada! Nossa, velho, a conta tá muito forte, mano. Muito forte. Nós somos muito fortes, tá? Muito obrigado aí pela participação de todos. Quero agradecer a todos os irmãos. Sai do meio, menino. Vou mostrar agora como é que se ganha, ó. O Tom contra o Tom. O Tom e o Tom. É o Tom. É isso, galera. É isso, mano. Tá vendo? Minha continha, nossa continha, vossas continhas estão muito fortes. Está. Vou ver se eu acho mais uma. Se eu não achar em 10 segundos, eu finalizo o vídeo. Mano, os caras estavam brigando no alto-falante, ninguém foi GVG. Eu esqueci de tirar o coisa ali e acabei pegando fake. Então é isso, galera. Espero vocês 9h30 pra gente juntos. Consegui pela. Cara, já tem uns 2 meses que a gente não faz torneio, né? Mano, vamos comigo 9h30 pra ver se dá ânimo da gente classificar. Já vai a nós, falou.